Olá pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai falar sobre mais um termo dessa filosofia tão maravilhosa e antiga que é a filosofia tolteca. E o assunto de hoje é o conhecimento silencioso. Eu vou explicar direitinho o que isso significa, porque tem muito a ver com algo que eu falo sempre aqui no canal, que é ouça a voz do seu coração. E às vezes as pessoas não entendem o que eu estou falando quando eu digo ouça o seu coração, porque o seu coração é a bússola que dirige a sua vida. Esse coração que eu me refiro não são as suas emoções. Primeiro porque emoção não conhece nada. As emoções são simplesmente uma reação ao que está acontecendo aqui, ó, dentro da sua mente. Então, da mesma forma como quando você assiste um filme, você se emociona com aquele filme que você está assistindo, aqui dentro de nós acontece a mesma coisa. A mente é como uma TV ligada o tempo todo dentro da sua cabeça. E dependendo do filme que ela mostra, você se emociona. Portanto, a voz do coração não é a voz das emoções. A voz do coração também não estou me referindo ao coração enquanto órgão físico. É apenas um termo poético para dizer esse lugar aqui no seu peito, o lugar onde fica o seu coração. É disso que os antigos naguals, né, ou os antigos toltecas, essa filosofia ancestral aqui do México dizia sobre o conhecimento silencioso. Então vamos começar com a palavra conhecimento. O que é conhecimento? Conhecimento é saber, saber a respeito de alguma coisa. E repare, como os povos antigos, ou mesmo povos ditos primitivos, como os povos indígenas, têm um certo conhecimento que não é racional. É como quando alguém sabe onde encontrar água, onde ninguém sabe onde tem água, ou onde está aquela determinada caça, aquele animal para caçar. É apenas um conhecimento sem racionalidade. Perceba, como quando a gente é criança, a gente tem ainda um pouquinho desse conhecimento, uma impressão de onde as coisas estão, como elas são, sem muita razão para isso. Eu acredito que os povos antigos tinham muito disso, pela proximidade com que viviam com a natureza e essa conexão do ser humano com a natureza. Mas a gente foi perdendo isso. Pouco a pouco, as sociedades mais modernas, as sociedades contemporâneas, foram se afastando desse tal conhecimento silencioso e se apropriando mais de um outro tipo de conhecimento, o saber que vem pela razão. Não foi por acaso que isso aconteceu, não. Foi porque antigamente, acredito que mais próximo assim da Idade Média, a gente enquanto humanidade, nós passamos por muito conhecimento sem conhecimento, que eram as fantasias humanas ou as superstições. E para a gente se afastar destas superstições, a gente entrou por um outro caminho, o caminho da razão, do conhecimento empírico, de experiência. E não tem nada de errado com isso. Mas ao mesmo tempo que nos aproximamos tanto dessa razão, do pensar mental, a gente foi se afastando desse outro conhecimento, o tal conhecimento silencioso, que não tem nada a ver com fantasia ou superstição. E hoje, como é a nossa vida? A gente, desde criança, é educado a viver no reino da mente, porque desde cedo a gente é mandado para a escola e a gente tem tanto que aprender. E tudo isso que a gente aprende é muito racional. E a nossa vida hoje, cercado de instrumentos eletrônicos, computador, celular, e tudo que a gente faz nos remete muito a isso. E a nossa vida fica mental e racional. E o que é que a mente diz? A mente diz: eu sei. Quando alguém te faz uma pergunta, por exemplo, você se vê na obrigação de responder. Porque a sua mente diz: eu tenho que responder isso, eu preciso saber, e busca uma explicação. E para tudo na vida é assim, você quer uma explicação. Eu fiquei doente, por que será? Isso aconteceu comigo? Por que isso está acontecendo? O que vai acontecer amanhã? O
que vai acontecer o ano que vem, o que acontece depois da morte e tantas outras perguntas que a gente insiste em saber. Mas de fato, eu te pergunto, o que é que a mente sabe? Tudo que nós construímos hoje no nosso mundo é muito fundamentado nesse saber mental. Mas será que a gente não está perdendo alguma coisa? Algumas questões fundamentais da vida que não são possíveis de responder com a mente? E às vezes a gente quer muito saber o que fazer. O que eu devo fazer? E será que a mente sabe? Será que a mente sabe qual é a melhor direção que você deve tomar na sua vida? Bom, o conhecimento silencioso é essa voz que não fala alto, essa voz que apenas sabe. Muitas vezes quando eu digo aqui no canal, eu digo para os meus clientes em processo terapêutico, não é a sua mente que deve responder essa pergunta, não é a sua mente quem deve decidir. A dúvida fica, mas se eu não sei com a minha mente, será que é certo eu saber com outro lugar? Será que eu vou saber o que fazer? A minha experiência é que quando eu saio do processo mental e eu encontro essa parte em mim que é o ser, que é uma parte que é a minha parte real, que é o meu eu verdadeiro, que é pura imagem e semelhança do Criador, amor incondicional, paz profunda e poder, quando eu me aproximo desse lugar, eu simplesmente sei. E até mesmo o meu fazer, ele vem deste lugar. Portanto, eu não preciso saber o que eu tenho que fazer, porque na hora em que eu precisar fazer, esse conhecimento simplesmente surge e eu ajo a partir desse lugar, a partir do conhecimento silencioso. Os antigos Naguals, ou toltecas, as antigas civilizações, né, aqui da América ou mesmo de outros lugares do mundo, as antigas civilizações diziam isso e tinham isso. Esse conhecimento que vem de outro lugar, simplesmente o ato de saber o que fazer no momento em que é necessária a ação. E aí, é provável que você me pergunte como acessar isso. E a única coisa que eu posso te dizer é perceba as ações da sua mente. Perceba como a mente fala com você todo o tempo. Perceba as vozes, as mil vozes na cabeça. O tal do mitote que falamos aqui nessa série. Apenas perceba isso. E perceba que existe um lugar em você onde essas vozes não existem. O caminho que eu conheço mais próprio para a gente acessar o conhecimento silencioso é o caminho da meditação. E meditação significa simplesmente estar no momento presente, com toda a sua atenção naquilo que você está fazendo agora. E note como a sua mente te leva para o passado, ou para o futuro, ou para histórias que não estão acontecendo, que é simplesmente uma fantasia, apenas na imaginação. Perceba e volte para o presente. Coloque sua atenção na respiração. Coloque sua atenção nesse exato momento que está acontecendo agora. Mulher sentada numa cadeira. Eu toco as minhas pernas. Percebo o tecido das minhas calças. Percebo a textura da cadeira. Percebo o ar, os objetos, os sons. E só existe o agora. E nesse agora existe um silêncio, e dentro deste silêncio, um conhecimento que a gente acessa quando entra neste silêncio. Então, este é o conhecimento silencioso, ou a voz do coração, que os antigos falavam e que a gente pode acessar, porque está dentro de cada um de nós. E se você tiver alguma dúvida sobre o que fazer, como se comportar, que direção tomar na sua vida, a minha sugestão é não ouça sua mente. A mente não sabe nada. A mente vai tentar te dar o caminho mais seguro, o caminho com menos riscos. Mas no caminho seguro e sem riscos não está a grande aventura da vida. No próximo vídeo eu vou falar mais sobre isso.
porque só vive a grande aventura da vida aquele que é um guerreiro, o guerreiro espiritual. E esse é o assunto do nosso próximo vídeo. Por hoje, vamos ficar nisso. Conhecimento silencioso, a voz do seu coração. Se você curtiu esse vídeo aqui, está curtindo a filosofia dos antigos habitantes da América, deixa um gostei para mim. Não esqueça, porque o gostei aqui para o vídeo é bastante importante. Se você gostou desse vídeo, deixa um gostei para mim e compartilhe esse vídeo com quem você ama. Um beijo!